Terezinha que tomou a caixa. Chega, Ih, peraí, eu tenho texto? Terezinha tomou a caixa de engradada inteira de cerveja, que ainda nem desceu nela, tá na altura do peito ali, ó. Como assim, Tereza? Como assim, Tereza? Aqui, ó. E as bebidas? E as bebidas, Tetê? Comadre, você me perdoa, comadre. Eu não tive coragem de te contar, comadre. O quê? Cadê as bebidas? Então, comadre, porque... Que rolou? Teve um problema na entrega. Não teve entregador pra vir aqui entregar as bebidas. Comadre, a senhora sabe que a carne é fraca, comadre. A senhora sabe que meu fígado grita que eu vejo uma cerveja, comadre. Eu bebi tudo. Fui. Não. Me perdoa, Jô, Jô, peraí. Jô, não, Jô, peraí. Vamos começar, Jô. Vamos conversar assim. Jô, é natural, Jô, peraí. Dona Jô, Terezinha. Papel, espera um pouquinho. Calma, calma. Aí, tá vendo aí? Entendeu? Peidando aí, meu desastre. Peidando tudo. Peidou, não farofa, hein? Ô, Terezinha, como é que a gente vai fazer agora? Eu não sei o que tu vai fazer. Bota o arrolho aí dentro pra resolver o problema do peito.